Vai ser essas plantinhas aqui que a gente vai levar pra lá. Essas aqui que nós vamos pregar. Oi, meu amor. Ué, vou ter um ajudante? Esse é um sitiante ou é um fazendeiro? É um fazendeiro? Olha, segurando a cintura aqui, ó. Bonso! Bonso! Uai! Uai! Ô, mineiro, mas nós dois estamos sitiante meia boca, né? Nós dois de crocs, trabalhando de crocs. Aí não tem condição, não. Bom, essas outras aqui o Guto vai achar o lugarzinho certinho depois pra plantar. Zozô vai só aguar elas, né, Zozô? Uhum. Joga uma aguinha sem dó, tá, Zozô? Vai jogar água. É, joga água nelas aí pra elas não morrer, ficar bonitinha até eles acharem um lugar que nós vai plantar. As que nós vamos tirar lá de baixo lá do pergolado, a gente vai trazer aqui pra cima, ó. A gente vai plantar aqui, ó, na sequência dessa cerquinha aqui. Ele já tá fazendo. Já tem algumas plantinhas, né? Então nós vamos pegar a sequência ali e continuar cavucando e plantando elas ali. Bora fazer um teste da água aqui, Bill? É, porque eu não posso pôr massa aqui. Se estiver vazando, aí complica. Ah, entendi, porque você teria que quebrar tudo. Quebrar tudo. Ah, então tá. Então você enche de água esse cano aí? É, esse cano permanece cheio d'água. Pra tudo, fala. Choveu? Eu vou tirar o cano aqui. Pera aí, vai. Ah, pode puxar aí. Entendeu? Certo. Agora você vai ficar olhando aí, cuidando, ver se ele não vai... Não, agora eu vou tirar a tampinha e vou dar descarga. Ah, você vai dar uma descarga, né? Pera aí, Zozô, pra não molhar você. Então o Bill tá fazendo um teste aqui agora. Esse teste aqui, galera, é pra... ver se não tem um vazamento, né? Porque agora ele vai começar a chumbar. E aí se ele chumbar o negócio e não tiver feito o teste, se tiver algum trincadinho, aí é bucha, né, Bill? É, bucha, o cano tá bem colado, né? Aí tem que quebrar tudo, tudo. Ó, por enquanto não tá vazando nada. Isso aqui é respingo da água aqui, ó. Certo? Certo. Agora eu vou tirar essa capinha aqui, apertar a válvula, a água vai vazar aqui. Tem que sair pra baixo. Tem que sair pra baixo aqui, ó. Entendi. Então ele vai tirar agora que você agora tá aqui. Não tem chave de fenda aqui, tem que ir pra cima. Tem uma chavinha de fenda, apertar ele dá as cargas. A água que fica presa nesse cano aqui, que é uma água que dá pressão, né? A hora que ele aperta aqui a válvula, joga a água pra fora. E o Bill tá fazendo o teste aqui, do outro lado quem tá fazendo o teste é a Mari, ó. Ela tá fazendo o teste de verificação de qualidade. Testando se é a manco. É bom, Mari? É a manco aí, não? O Guto tá usando tudo a manco? É a fiscal, né, do Bill? Ela tá olhando ali, ó, ver se você fez perfeito ali, ó. Sem ter nenhum vazamento. Ó, não tá vazando nada. Aí. Essa é a descarga. Descarga. Deu boa. Deu boa. O cano, praticamente, nas onde eu colei, não vazou nada. Nenhum vazamentinho, tudo bonitinho. Aqui é respingo da água aqui mesmo. Aham. Uhum. Não, não. Show de bola, mais um teste aí que nós tá aprendendo hoje aí, não sabia não. Então você, antes de chumbar, galera, pra não perder todo um trabalho, imagina você chumbar isso aqui e de repente descobriu que tem um vazamentinho, Bill. Não, e outro, se tiver... Trabalho dobrado, né? Azulejado. Ah, se tudo azulejado, tem que quebrar, começar a umedecer, mofar, tem que quebrar tudo. Então joga água ali dentro, dá antes. Pra depois eu tampar de massa. Chique, é isso aí. Bora pra nossa plantação ali então e meter bronca no que ele treinar. A qual que é o serviço? Essas daqui, ó, essa planta e aquela eu vou remover elas daqui e nós vamos substituí-las, vamos colocar agora essas trepadeiras, né? E essas daqui a gente vai subir e colocar elas lá em volta daquela cerquinha, lá em cima lá, tá vendo? Então bora começar a cavucar devagarzinho aqui, tirar elas e colocar as outras que nós trouxe ali no chapolinho ali, aterrar elas certinho aqui e aguar elas. Olha que bonita essa flor. Agora a hora que ela subir aqui, que ela pegar todinho isso aqui, galera, aqui em cima aqui, derrubar no chão, vai ficar a coisa mais linda isso aqui, né? Isso aí, o Zozô tá pegando a outra lá pra nós. Vamos pregar uma de um lado, uma do outro. Isso aí, cowboy. Exatamente. Vambora. Vamos começar a cavucar aqui e tirar essas daqui. Dá aquelas lá bonitonas, né? É, uma só de... Não é essa daqui que você abre? Não é essa que você abre? Tinha ouvido falar dessa ferramenta aqui? Eu já vi, mas nunca eu sabia pra que você viu.
salvar aquela de mim. Uhum. Aí essa terra também pode colocar junto, né? Pode. É pra pôr. Na verdade, essa terra aqui é a melhor que tem. É que tá nela? É. Chama terra preta. É. Ó, tá misturando. Essa ideia é cowboy de verdade. Fazendo cimento? Aqui é do meu lado, aqui, ó. Do lado tem mais? Eu vou puxar. Põe uma ali, lá, pra no cantinho. Uhum. Pode dar umas carcadinhas, tá? Uhum. Vou dar umas batidinhas pra nós descer. Fica bonita, né? Uhum. Mais embaixo, filho, no pé. Assim? É. Bom, o que que nós vamos fazer agora? Plantadinha aqui já. Vou jogar um esterquinho da vaquinha aqui. Tem uns esterquinhos da vaquinha aqui do lado aqui. Vou jogar aqui também no pezinho dela. E a gente já fez isso aqui, família, ó. Peguei um fitilho ali, os restos de fitilho. Já vou amarrar meio que puxando ela aqui pro pilastro. Ó, daí ela já vai seguindo o seu habitat natural aqui, ó. E aí vai ficar igual aquelas lá bonitonas. Vai ficar igual aquelas bonitonas que fica se amarrando assim, sabe? Uhum. Vai começar a subir. As plantinhas aqui, acho que o outro ganhou da seguidora dele. E aí, como aqui nós ia ficar aquela de arbusto, né? Aí nós vamos só inverter ela, só botar essa daqui que dá, vai ficar mais bonita no pergolado. Porque ela vai subir aqui, ó, essas florzinhas rosas. Vai dar de monte aqui, ó. Vai ficar bem bonito. E aí, as do arbusto a gente vai colocar lá em cima, em volta da cerquinha lá. Bom, família, plantadinho aqui já então, as duas trepadeiras, essa e a outra ali. Essa aqui tá sem florzinha ainda, mas acho que ela é novinha, né? Aí, ó, mas já tá certinho. Essa aqui já tá de pezinha já no tamanho certinho. Aquela ali eu tive que amarrar por causa que as folhinhas dela já tava pesando, né? Daí eu amarrei um barbantinho lá só pra segurar ela ali. E beleza, ó, quando elas começar a tomar forma, pegar tudo isso aqui, vai ficar show. Agora vamos levar as outras duas que nós arrancamos daqui pra gente plantar lá em cima. E assim que nós plantarmos ela lá em cima, a gente vai começar a mexer com essa horta, que já faz uns dias que nós tá pra mexer com a horta, e faz isso, faz aquilo e não para aqui. Vambora. Enquanto eu tô aqui no Chapolin, meu pai e minha mãe tá ali, ó, pegando umas madeiras. Pra que você vai usar essas madeiras, pai? Eu vou completar pra poder fazer as lateral da horta lá do buto. A gente levou duas lá, mas eu vou ter que levar mais duas. Duas hortas, é, amor? Suspende aí. E aí a gente vai fazer o cercadinho. Vamos ver lá como é que vai fazer. Vamos aproveitar e usar essas madeiras que estão por aqui. Bom, família, desci aqui embaixo de novo para buscar mais uns pedaços de prancha, né? Atenção, aquele ali não vai prestar, que ela tá toda desengonçada. Mas eu já cortei alguns pedaços aqui, ó. Tá vendo? Esses aqui a gente vai fazer as pontas da horta. E as compridas junto com as outras que a gente levou com o Guto aquela vez lá, a gente vai fazer as laterais. Aí eu vou levar mais essa última aqui, ó. Só vou cortar esse biloto aqui agora. Isso aqui vai atrapalhar, tá vendo? É pra fechar o caixote aí da nossa horta. E aí vamos subir lá pra cima lá pra gente levar as plantinhas, levar essas madeiras e começar a finalizar, né, cowboy? Trouxemos todas as madeiras aqui já que a gente vai utilizar para montar a hortinha. As estacas também. Eu vou ali só plantar essas plantinhas rapidinho e a gente já começa a mexer com ela. Bom, família, plantei aqui em cima as outras duas. Aí uma aqui e a outra aqui, ó. Já reguei, bonitinho. Agora vamos ver aí mais um tempinho para ela voltar a pegar de novo. Ela tava quase começando a pegar. Não andava com muitas raízes fundas, não.
Mas belezinha. Então as duas já plantadinhas aqui já. A parte de baixo também plantadinha. Agora à tarde o Bill vai começar ali levar a mimosa pra começar a arrancar leite dela lá. Falando isso, tem que pegar o balde, já levar o balde, já escalavou o balde lá. Levar o balde pra ele. E eu vou agora, final da tarde, começar a mexer na horta mesmo. Começar a montar esses caixotes aí. E amanhã cedo eu busco as terras, vejo algum lugar pra buscar as terras. O pessoal comentou bastante pra nós pegarmos terra de onde foi botado fogo e tal. Que aí a terra tem bastante oxigênio, enfim. Dá pra procurar alguns lugares que foi, queimou algumas coisinhas aqui. Começar a procurar umas terras legais pra gente levar lá, pra gente colocar na nossa terra. Começar a preparar ela aí pra gente começar a fazer a hortinha. Todas as madeiras, tela, tudo que tinha lá embaixo que eu precisava, trouxe aqui já. Bora começar a montar aqui a parte dos caixotes aqui, marcar certinho. E aí começar a cortar e meter bronca aqui pra sair isso aqui. Amanhã daí, como eu falei, eu vou lá embaixo lá e dar uma olhadinha pra poder procurar uma terra legal. Bom, família, nossos caixotes aí tá tomando forma. Aí, ó. Vai ficar grande essa hortinha, né? Já tem um pé de cebolinha ali que a gente já vai trazer ele pra cá depois. Vamos ver o restinho que ele vai plantar aí quando ele chegar de viagem. Aqui, vamos fazer a outra pra cá, ó. Uma do ladinho da outra. Eu vou atrás de prego agora. E eu também trouxe umas estaquinhas ali, ó. Que eu vou cravar pro lado de dentro também, pra firmar. É porque depois a gente vai encher de terra boa aí, com adubo, tudo. Finalzinho de tarde por aqui, meu povo. Já vai dar 5 horas, o sol deu uma baixada, vamos começar a regar essas plantinhas aqui de fora, né? E amanhã a gente continua com a nossa hortinha, né, Zozô? Exatamente. Já tá tarde, e aí já tem que descer ali embaixo também, começar a guardar os bichinhos lá também, tratar deles agora. E já começa a se reunir as galinhas, lá os patinhos começam a subir também. Então bora só regar aqui as plantinhas por lá de fora, e aí já vamos descer lá e começar a cuidar dos bichinhos. Amanhã a gente volta com a nossa hortinha aí, mostrando pra vocês aí. Boa, família, pra dentro de casa, o frio está lá fora. E pense num frio, chegou o frio de novo. Bom, todo mundo já de banho tomado, bora descansar. Mais um dia de luta foi vencido. Jéssica ali preparando a janta de hoje pra gente. Cardápio de hoje: linguiçinha frita, chuchu com bacon. Isso aqui eu fiz especialmente pro Guto. Vou guardar, eu fiz bastante, ó. É pra sobrar pra ele comer amanhã quando ele chegar. Ele adora, né? Ele ama, é a refeição preferida. Boomer aqui também fazendo a sua refeição. Tá aí, senhor Boomer. Nosso hóspede, que eu senti muita falta quando ele foi embora. É, Boomer. Foi meu companheiro de comida. Qual é minha roupa de vestir amanhã pra lá, essa roupa aí? Ah, não, deixa aqui, eu vou dobrar. Essa aí é minha roupa que eu vou usar amanhã, gente, tá? Ó, eu deixei num canto ali. Um arrozinho, bem empapado. Nada, tá soltinho, né, amor? Ó. Isso não vai acontecer. Foi o segredo que você me ensinou. E uma saladinha, vou pausar meu dorama aqui. E uma saladinha de tomate com alho frito. Chique. É isso aí. Vou ficar devendo feijão. E aí, meu povo? E aí, cowboy? Curtiu o cowboy hoje? Eu tirei meu chapéu, agora eu não sou mais cowboy. Agora eu sou combeiro. Agora é combeiro. Então, família, bora jantar, bora descansar. Deixa amanhã voltaremos com vocês com mais pegada aqui, com mais coisas pra fazer. Amanhã eu vou ver se eu consigo finalizar essa hortinha. E após finalizar, não sei se amanhã, né, consigo finalizar toda ela, porque dá um trabalhão, tem que buscar terra e tal, enfim, um monte de coisa ali. E aí, se no próximo, talvez, aí a gente já começa a pintar aqui a frente do sítio aqui, que vai ficar bem legal também. A gente vai fazer bem caprichadinho lá. É isso aí? Sim. Bora descansar? Até amanhã. Bora. Voltamos com vocês amanhã, né, Boomer? Amanhã nós voltamos com vocês aí, pessoal. Deixa o like aí, tá bom? Lembrando vocês, hein? Não esqueça da nossa ação. Adquire o seu número. Apenas R$30 o número. É isso, meu amor? É isso aí. A pessoa concorre a 20 mil, ó. Já pensou a família se investindo, ligando? Tá bem certinho, amor, que é... ou 20 mil ou a viagem. Tem muita gente entrando em contato achando que é 20 mil mais a viagem e mais os outros prêmios. São três prêmios separados. Porém, o primeiro prêmio ou é a viagem. A pessoa pode escolher. É, ou a viagem ou os 20 mil. Os dois, tá bom? Os dois não dá. Família Senestino vai ligar pra vocês.
Você é o ganhador, meu amigo. É isso aí. Você quer 20 mil na conta ou uma viagem para duas pessoas para a Argentina? Aí você que vai escolher, tá bom, família? Então adquire o seu número, participa. Fora esse prêmio principal, você tem mais um iPhone 13 do Família Sem Destino, 256 GB, tá bom? Um iPhone muito topzinho. E também mais uma barraca Family que a gente comprou na Argentina, uma barraca 5 segundos. Precisamos mostrar essa barraca pro pessoal, que eles não conhecem. Você joga essa barraca, ela arma, galera. É para 5 pessoas, então você pode acampar com a sua família. Quem sabe vir para cá no sítio do Guto, já ter ela guardadinha. Já quando estiver pronto, você já vem pra cá e acampa com ela. É muito top essa barraca. A gente usou lá na Argentina, acho que duas vezes, três vezes, né, meu amor? Duas vezes. Só. Duas vezes que a gente acampou lá. A barraca é muito boa, muito top mesmo. E elas podem ser suas, tá bom? Então adquira esse número aqui e tamo junto. Até amanhã. O que você vai aprontar agora aí, amor? Bom dia, bom dia. Vou levar esse vou usar pra fazer uma escadinha ali. Deixar com linha aqui do jeito. Depois eu vou ali para finalizar minha horta. E vamos ver se eu ainda consigo hoje ainda começar a pintar um. Eu achei que já dá para pegar a cebolinha dessa horta para fazer o almoço hoje. A cebolinha tá no jeito ali já. Cebolinha tá no jeito, né, Bill? É porque você tá demorando para fazer. Eu tô com a linha da firma da Mônica também. Ó, e daí, além do serviço do sítio, tem um serviço na Maia para você hoje. Que é? Não tá funcionando o gás lá do aquecedor. Então a gente passou o gás pra ela e a gente tá falando que não tá dando certo. Agora não sei o que será que eu preciso ir. Lavar a louça e. Você gente. Esse gás que não é bom daqui, não sei. Eu lavei louça ali no Guto agora. Nossa, minha mão congelou de tão gelada. E na Maia tem um aquecedor na minha torneira, né? Então falei pro Misael, vou esperar você terminar pra mim lavar a roupa e lavar a louça. Você vai lá depois? Vamos lá ver aqui. Um monte de coisa pra fazer hoje. Vambora. Simbora então. Acordar o Enzo e o Boomer que tá dormindo ainda também. Bom dia, flor do dia. Dá um oi aqui pro pessoal, você quase não aparece. Thor, vem aqui. Thor, deixa a gente falando sozinho, gente. Fala, né? Simbora. Mas tem que é menorzinho, porque tem o maior desse, não tem? Tem que de 10, né, o que eu trabalhei lá, é de 15. É, aquele lá é maiorzão. Misael tá acostumando a dirigir o Chapolin. Quero ver se depois ele vai dirigir Dona Maia. Já descarregaram aí, ó, um chapolim inteiro. Esse tijolo é pra fazer as escadas daqui. Vai fazer amanhã, amor? Vai começar amanhã as escadas? É, amanhã eu vou começar a pegar firme nas escadas aí. Porque... Eu falei pro pessoal que você tá acostumado a dirigir o chapolim e agora semana que vem voltar a começar a dirigir a Maia. Deixa aí, lascou. Igual que tá mais fácil? Chapolim. Ah, o chapolim tá mais fácil que a Maia? Você tá apanhando dele aí. 2000 anos depois. Bom, bora almoçar por aqui, família. Jéssica já esquentou nosso almoço. Que é a janta que vocês viram fazendo ontem lá na Maia. É. Só esquentei lá e trouxe pra gente usar a mesa do Guto, que é grande. É isso aí, já se esquentou essa jantinha de ontem lá. Resto do ontem, né? Tudo restinho. Uma coisa aí que o Guto adora, chuchuzinho. Poxa, não sobrou pra ele, hein, amor? Tem que lá comprar pra fazer mais. Ovinho frito, saladinha e a nossa conserva. Lembra que a gente mostrou pra vocês a conserva, galera? Já está pronta. Vamos ver. Na verdade, para 3 dias, nós já estamos comendo, né, meu amor? Gostosa, né? Tá bom. Falta ficar mais na conserva, né? Quanto mais tempo, mais curtida fica. Quanto mais tempo você deixar, mais curtida. Mas a gente é meio exagerado. Vai fazendo, já vai comendo, depois já vem fazendo um outro em cima. Mas, é, gente, ficou uma delícia. Tá aqui, ó, as batatinhas de conserva, maravilhoso. Bora almoçar aqui, então, depois pegar no batente mais uma vez ali e mostrar para vocês o nosso dia de hoje. É isso, embora. Pós-almoço, bora começar a encher a nossa horta. Vamos fazer uma camada no fundo. Nós deixamos por aqui nossa esterco, galera, né? Conversando com o Bill ali. O Bill é entendido da roça. Ó, ele falou que já tá bem curtido esse esterco aqui já, ó. Então a gente vai fazer o fundinho aqui primeiro, uma camada no fundo, né? Esse é o primeiro canteiro. Eu vou começar a jogar primeiro pra cá, pra eu mexer com o segundo, porque tinha esterco ali, daí não dava pra mim fazer o caixote. Então a gente recolhe primeiro esse esterco aqui, joga pra cá, que já tá curtido, faz a camada do fundo e vem fazendo o segundo aqui. Esses dois canteiros que estamos fazendo aqui... Esses aqui vai ser os canteiros pra gente colocar os brotinhos, tá bom? A gente vai no centro depois lá, vou ver certinho o lugar lá. Pra gente comprar as mudinhas de alface e tudo. Aí a gente vai fazer os brotinhos. E aí depois dos brotinhos a gente arranca daqui. E aqui, né, vai alisar tudo certinho aqui. Aí vai fazer os canteiros maiores aqui pra poder passar elas pra cá. De repente, pode até ficar aqui mesmo. Vamos ver certinho como é que vai ser isso aí. Mas a primeira hipótese seria essa aqui. Então comprar os brotinhos e colocar aqui. Bora, cowboy? Bora! Queria vida de sitiante, mãe?
Vida de sitiante, meu filho. Bora. Mostra o pessoal como é que faz aí, como é que cata esterco aí. Vai lá. Repia. Mas esse cowboy, ele é muito de chinelo. Nós dois tá de chinelo, ó. A Jéssica lavou minha bota, estraguei minha bota pintando, né? Minha caterpilha. Agora tem que comprar uma botina mesmo. Melou tudo de tinta. E ainda tem mais pintura pra nós fazer ainda. Por que comprar uma botina? Você não vai morar no sítio não, rapaz. Tava vergonha. Não, mas porque aquela ali não vou estragar mais não. Porque precisa viajar. O pessoal já tá falando pra nós comprar sítio, que nós dá bem com sítio. Que nós dá bem não, eu dou bem com o sítio. Depois que eu conheci, até antes a gente queria. Depois que eu conheci o do puto aqui, quer não. Muito trabalho. Muito trabalho. É muito trabalho, galera. Pensa que não para aqui. Todo dia, 6 horas da manhã, nós levantando. E indo dormir 7 horas da noite já, porque o corpo chega e não aguenta. Hã? Vou pensar outra estratégia pra aposentadoria. Não vai ser sítio mesmo. Você vai querer ter sítio também? Ou só os animalzinhos? Eu acho, hein, que só os animaizinhos. Gente, esses dias aí tá... Barril, como barril. Diz na Bahia. Como diz na Bahia, tá barril. Vambora, vambora, Zozô. Vamos jogar aqui então. Jogar esse cerco pra cá e começar a fazer o segundo caixote. Bom, conversamos com o Bill ali, já jogamos então uma quantidade boa aqui de esterco para dentro. Agora vamos molhar bem elas aí. Vamos tampar depois, deixar aí fechadinha. Isso aí, meu amor. Legal. Molha bem isso aí. É. Aí eu vou fazer a outra aqui do lado aqui agora, galera. Vamos passar o esterco para ela também. Molhar bem, deixar, vamos cobrir. E aí vamos ver certinho depois aí para ir lá no centro da cidade lá. Eu acho que é na agropecuária, né? Comprar as mudinhas de coisa e tal. E vamos ver certinho o que nós vamos preparar aí. Mas deve esperar o Guto chegar também pra ver o que ele vai querer plantar, né? O Bill tá aqui na pegada. Nós carregamos tijolo pra baixo já tudinho. Finalizamos carregando os tijolo. Aí o Bill já desmontou toda a cerquinha aqui, ó. O corrimão, né? E os tijolinhos. Agora vai começar a alinhar aqui certinho. Pra amanhã a gente pegar firme aí, forte aí já também. Fazendo as escadinhas aqui. Porque essas escadas aqui do Guto tá muito ruim. Aí vai começar a fazer as escadinhas também. Vai ficar show de bola. Vamos ver se eu finalizo a outra caixa ali, pra ver se dá tempo ainda hoje de eu começar a pintar a parede lá fora também. Já estamos com o cal aí já. E descer o cal nessas paredes aí também. Tá cedendo o bode de cavalo. Espera. Jéssica mandou um banhozinho lá no boomer. Mas por quê? Agora vamos no Thor também. Hein? Por que ele teve que tomar banho? Porque ele achou que a horta era pra ele. Ele achou que a bosta de cavalo era pra ele. Bom, gente. Aí, ó. Primeira caixote aqui já certinho. Bill já veio. Bill já veio aqui, já deu um confere certinho. Agora, o que vamos fazer? Tem uma cebolinha ali na caixa ali, ó. Vamos ver se nós já faz umas mudinhas da cebolinha. Bill falou pra mim fazer um espacinho de 2, 3 dedos aqui, mais ou menos. Cavucar, planta um, cavuca, planta outro. Só o talinho da cebolinha, né? Fazer metade aqui pelo menos dela. Aí já vai dar um canteiro bem cheio de cebolinha. Tirar desse caixote aqui e começar a passar pra cá. E a outra parte que depois o Guto vê se ele bota um alface, bota um outro negócio ali. Alguns momentos depois. Olha o que já tem andando aqui na nossa horta aí, ó. E olha como é que ficou. Bonitinha, né, galera? Passei todas as cebolinhas ali. A terra que tinha também, joguei já pra cá. Uma terra preta, uma terra boa. Agora jogar mais um pouquinho de água por cima aqui. Para escoar um pouquinho essa água aqui junto, misturar junto com o esterco novo. E vamos ver. Aí eu vou começar a mexer agora a parte do lambradinho aqui. Começar a fazer o cercadinho aqui em volta aqui. Depois nós ver o restante que vai ser plantado por enquanto. Deixar essa cebolinha aqui. Já tem um lugarzinho para elas aí, ó. Já plantou? E já cresceu a cebolinha rapidinho. Nossa! A horta é muito boa que plantei e a cebolinha já cresce. Muito bom. Bom, a mulher nem esperou a horta pegar. Já tá querendo podar aqui as plantinhas. Cortar os cabelinhos dela pra crescer mais forte. É, o Bill mandou a gente cortar, galera, porque daí ela cresce mais rápido, né? Ela cria mais raízes aí dentro da hortinha. Então, essa aqui tá bem novinha ainda. Novinha essa cebolinha, né? Aí beleza, já estão plantadinhas, agora é só cortar aí. A gente dá pra apanhar no frango caipira. Tomei banho, vim pra minha casa, mas aqui parece ter um Rottweiler aqui dentro. Esquentar de novo a janta. Meu Deus do céu, ué. Eu já jantei. Cheguei aqui e escutei uns ruídos, tem ração pela casa, água. O que tá acontecendo?
Aí veio beber água, bateu a pata, derrubou tudo assim, olha, não sei não, hein? Meu Deus do céu. Já tô desistindo de levar embora. Rapaz, ô, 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 Boomer. Eu vou esquentar de novo, Boomer. Tá? Porque você demorou muito, então, tá, eu já bom. Comi. Ah, fui tomar banho, galera. Bom, banho tomado, os outros um banhozinho também. A parte da tarde acabei não filmando mais nada. Um pause aí. Deixa eu dar um pause aqui, meu amor. No meu dorama. Pessoal, foi pra mim indicar dorama. Aí, que é isso aqui? Vira aqui. Você não pausou, não. Deixa eu pausar. Tô tentando, não consigo. Pessoal, foi pra mim indicar dorama. Vou indicar dois. Desgraça Seu Dispor e 39, que é esse. O nome é feio, né? Não, o nome é feio, mas ele é top. E esse que eu tô assistindo agora é 39. É de três amigas que têm 39 anos, vão fazer quarentão. E elas estão curtindo a vida doidado. Eita. Então é o seguinte, bom, eu não sou muito fã, a Jéssica gosta, aí assistindo o dorama dela, fez a janta, eu fui tomar banho, eu vou tomar um banhozinho, todo mundo já limpo, lindo, cheiroso. Eu não consegui finalizar a cerquinha da horta, amanhã se do outro finalizar ela. E conversando com o nosso amigo Guto, ele tem mais uns outros planos pra hortinha também, galera. Então a gente não vai ficar só aqueles dois canteiros, tá, que a gente vai fazer ali. Ele tem todo um negócio, um projetinho que vai fazer mais aí, mas vocês vão acompanhando durante os vlogs, os vídeos aí, vocês vão entendendo o que vai ser feito ali. Amanhã eu volto com vocês aí, pra gente finalizar a cerquinha dela. E aí também já vou correr pra frente ali, pra pintura, né, meu amor? Isso aí. Sem luz aí da casa, aí tá tudo meio escuro aí. Ô, meu Rottweiler, o que tá acontecendo aí com você, cara? Hã? Chama ele aí. Tá tão cheiroso que ele tomou banho. Chama ele. Você tomou banho? Dona Jéssica deu banho no seu vem. Hoje? Vai lá pro tio. Vem, Boomer. Vem, Boomer. Vem pro Gui, Boomer. Vem, Boomer. Vem, Boomer. Eita, que vovôzinho mais lindo. Gente, vocês falaram assim, vocês têm que arrumar um cachorrinho, vocês têm que arrumar um... Gente, nós estamos com 80 animais pra cuidar. Eu ponho ele aqui, ó, porque tá frio. Vem, botou na minha touca? Ela. Pô, não vai cagar na minha touca aí não, é, amanhã eu boto cedo isso aí, rapaz, tá bom? Então vamos jantar. Ó, tá olhando esse por aqui. Ai, meu Deus do céu. Bora, o Zozô tá terminando de organizar as coisinhas dele ali. Vamos jantar, descansar. O que que fez de bom hoje pra nós aí? O que que tem? Vamos pôr um filme de ação, porque eu quero sua companhia. É, porque senão eu não assisto não. Ó, um arroz bem papado. Tá bom, eu gosto de arrozinho não, papado. Não, amor, tá... mas eu tô brincando, é porque ele tá bem soltinho. Ah, então tá bom, então é bem soltinho. Pra você que falou bem papado, eu achei mas que era é bem papado. Mas é uma brincadeira, assim, só pro pessoal comentar. Ah, então tá bom, soltinho. Tá bem soltinho, galera. Não é papado não, tá? Um feijão novinho que eu cozinhei hoje com bacon. Olha, o cheiro tá bom, hein? Você viu que o cheiro tá vindo lá na casa do Guto? E aqui eu já fiz uma cabutiá junto com a carne moída, sabe? Tem chuchu aí também? Não, não. Só cabutiá. Ah, é cabutiá? Olha lá, caiu de novo a água do cachorro, olha. E aí, faz a não tô acostumada a ter fiote. Tem que pôr pro ladinho, muito apertado aqui o chão, que espaço aí, ó. Então uma cabutiazinha já com carne moída. Olha que pratinho. Deixa eu mostrar pra vocês. E uma bananinha, né? É uma bananinha. Quem gosta de comer banana com comida? Comente. Tem gente que fala assim, eu mostrei no canal, né? A galera fala, Zé, você é doido? Eu gosto, mas galera, é bom demais. Banana com comida, uma farofa também, farofinha. E olha aí o pratinho de hoje. É esse daqui, ó. Comidinha simples, porém muito gostosa, muito boa. Você nem reparou uma coisa. Ah. O quê? Você cortou o dedo? Tô vendo você com o dedão aí, com um monte de fita. O que você aprontou? Cortei não, quase que ele ficou pendurado assim, ó. Depois eu vou tirar pra você ver. O que você fez? Fui cortar a cabutiã. A casca é grossa, né? Nossa, mas é verdade, ele quase ficou pendurado, tá muito fundo. A gente come muito abóbora cabutiá, galera, porém a casca é muito grossa. Se vocês tiverem dicas aí de como arrancar essa casca, porque ela de cortar assim, ela dá uns estralos, escapa, é perigosa mesmo. É, cortou. Tem que tomar cuidado. Põe a aguinha de novo pro Bunho. Bora jantar, descansar. Amanhã nós vamos estar com vocês aí, com muito serviço e muita coisa pra fazer.